Representante Povo e uma Fucum Parlamento Nacional considera decisão irresponsável o si ministra Saudi Eli Amaral ou Povo tamba paciente Tolunglu Resin maka koto vida e Hospital Nacional Guido Valadares tamba crise atendimento o si pessoal Saudi Sira. Valadares no agora ani hato ani hare ki Sira lebe o isi profissional Saudi Sira mai ani atu governo Belerona. E serviço emergência doutor Deja Nune. Durante ne, a minha cara turno e manai saludo, quando a saludo recebida não estava serviço. De repente, para funcionar contratado, agora turno e de ela ou não todo. Mas serviço paciente, se não mais, a minha vida a tu atende. E a sala pediatria, que falta a gabare, fatia gabare baixa, profissional saúde e da atete, mas a minha médico limitado teve, médico ou enfermeiro, mil metade, mas meu contrato rapara. Ema lato, atu tau mata na balabari no bebe sira no bebe moras. Ami agora tau klos, mak mai tama ona ya tempu na bahira denge mosu problema bot pa ami. Tamba pasien ke denge ne, bebe sai bara klo presiza monitor ka tau mata intensivo. Departamento moras sadai tunia, ema nai hak. Mate iha loro tonu nia lama, mede tu sira iha neba, haneri kata. Ami amal pessoal Saúde e maioria sai do tono. Agora dá o enfermeiro rua, enfermeiro rua de lá vem, tão mal, tão bem, mas voltou. E o Hospital Nacional, paciente todo mundo liu, mas mate, e é período crise, atendimento e janê, vai no mate, tão bem, destino, cara, que vai ver, vai abrir, mas falta de atendimento no medicamento. E janê, dado isso, o Hospital Nacional de Valadares, e tá se deu para atender, o Hospital Referral do município, Sira, tão bem, decisão irresponsável de comer todos os ministros da saúde.